Olá amigos, tentei fazer uma live quando eu vi que tá travando muito desistir Vou fazer esse vídeo aqui mesmo. Então vamos fazer aqui um react do trailer que saiu há 80 minutos atrás aqui da data do vídeo do GTA 6. Vamos ver aqui. tá Então vou nem vou ativar o áudio porque a gente já sabe que dá direitos, né? Então vamos tentar visualizar aqui. Legenda, eu acho que não vai aparecer muita coisa, não, ó, mas vamos ver aqui. Ó. Foi enviado em 4K. Vamos ver primeiro, normalmente. Opa, eu falei que não era para ter áudio, porque senão já viu, né? Então, olha aí. Reparem na qualidade que tá? Passa tão rápido que é muito difícil alguém que não está acostumado aí a ficar reparando nas qualidades perceber alguma diferença, né? Que hoje em dia a gente já tem vários jogos com uma qualidade tão alta, mas tão alta que quem está acostumado em jogar assim no PS4, PS5, não, não olha assim e fala, mano, é GTA. Talvez não perceba, mas eu vou mostrar, que vou comentar aqui em câmera lenta, tá? Olha aí, esse é o trailer que acabou de ser lançado, mano. Quando eu vi isso eu falei, pelo amor de Deus, que que é isso? Nossa, eu fiquei impressionado mesmo impressionado com um trailer. Eu nunca vi isso. GTA, o Grand Theft Auto 5 já era, matou completamente o, o 5, mano. Esqueça, pode esquecer. Eu não, mano. A Rockstar se superou só com esse trailer aqui, pelo que eu vi, hein. Na minha opinião Quebra Red Dead um 2 que tava lá no top do top a top, para uns até acima do 5, né? Mas esse trailer eu achei muito top. Ó, vamos voltar aqui. né Aí tá aí ó, em 2025. Primeiro, o que, que eu acho? Eu não sou, em primeiro lugar, não sou nenhum expert de nada aqui, viu? Eu sou apenas um comentarista aqui e vou comentar. Como uma pessoa normal aqui com vocês, tá? Não fique esperando nada de mim aí, que eu não sou expert. Não, aqui é opinião. O que, que eu tô vendo aqui, a gente vê cenário. Tá? Eu acho, pelo que eu vi aqui, que isso daqui é PS5 e Xbox X em diante. Mano. PS4, eu não sei se roda isso aqui, não, mano. Pra falar a verdade, eu acho que PS4 e o Xbox lá, o. o é o. O do nível lá do PS4, lá não vai rodar isso aqui, não só nova. Isso aqui tá 100% cara de nova. Geta nova geração tá lindo, tá lindo, tá muito perfeito. Ó. Olha o, o Capri as nuvens do Red Dead Red. o idêntico pessoal utiliza aqueles mods para poder ir por cima lá para mostrar como que é, né? O procedural do não sei das quantas é um das melhores. Esse daqui, eu acho que. É super Olha a quantidade de nuvens aparecendo aqui no céu ó. né os fala assim a variação de densidade de cor de altura as nuvens mais pesadas mais densas no nível abaixo as mais fininhas lá em cima mais claras. o reflexo do sol ao amanhecer né lá no horizonte ó. a tonalidade eles estão trabalhando com um efeito fog né. Aquele efeitozinho de embaçado, eles utilizado pesado aqui, hein? Para falar que é uma neblina, hein? Que deve ter muita coisa para carregar. Então eles meteram um fogzão aqui nervoso aqui para não o jogo tentar talvez, não sei, focar em carregar objetos do cenário que estão mais próximos aqui, Que é muita coisa aqui e não carregar tanto load lá no horizonte, né? Eu não sei. Como é que vai ser isso aqui? Isso aqui é o que eu estou vendo por aqui, tá? Porque o que que eu o que estou vendo aqui, ó? Muitos veículos, muito veículo mesmo. apesar que no 5 GTA no 5 já também já tinha muitos veículos, mas é, é muito detalhezinho que está aqui que no PS4 lá e no Xbox lá eu não vejo que nem. Olha os pombos nos fios. Olha a finura dos fios, coisa difícil de se ver. Isso aqui é porque está em 4K, né? Mas olha os pombos pendurado nos fios. É muita coisa que eu acho que é só nova. Só o PS5, o Xbox Series X, X o S. Eu não sei se vocês vão fazer, não, não sei. Mas o, o, o Xbox lá e o PS5 vai ter que, ó. Eu acho que é só para nova geração. Ó, os pombos, pássaros e os pombos que dá a impressão que eles estão se mexendo eu não consigo ver tá? e outra coisa que eu estava tentando ver aqui é o modo que a com que o a distância aqui com os veículos vai né é como é pouco né eu estava tentando ver se eles até distância né de em que eles brotam e desaparecem né mas não dá para ver muita coisa né? então temos os passos o, os reflexos solares isso aqui é impressionante. A nova engine, né? Que eles utilizaram aqui para poder fazer os personagens, a modelagem tá Olha, tá incrível. Incrível mesmo. Fio de cabelo dela, o movimento, a luz batendo aqui, né? Você vê até uma Mano, lembra muito o o Horizon Zero Dawn, né? Eu gosto de ver o GotCos lá explicando sobre essas coisas aqui, né? O canal Detonando o Greek. E ele fala sobre esses esquemas assim, mano. O reflexo solar, ó. É muita coisa, muita coisa mesmo. Que eu duvido que o PS4 consiga rodar isso aqui, mano. Eu Acho que é só para nova geração isso aqui. E PC, é claro. PC qualquer, PC aí vai rodar isso aqui. Mas os, nos console, olha assim essa orelha, a luz. Clareando bem aqui, ó, como se estivesse dando para ver através da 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 pele da orelha da pessoa. Olha esse cabelo, o movimento, o movimento do cabelo. Olha o movimento que o cabelo faz, movimento. Não é aquele cabelo travadão. Olha o movimento quando ela vira, mano. Eles trabalharam como se tivesse, como se fosse fio por fio do cabelo. Olha isso, ó. Olha o balanço que o cabelo dá. E isso se foi o jogo normal se não for apenas uma curta cena de CGI que eu acho muito difícil né igual no GTA V não tinha não né era direto na modelagem do do player né né a textura ó a iluminação batendo nas texturas você vê os buraquinhos né as como se fosse a cratera. não é uma iluminação lisa ó é uma iluminação perfeita ó na estrutura da pele claridade, escuridão, aqui a sombra, a sombra do tecido, né? não é algo travado, ele, ele tem um, um jogo, né, aqui a gente vê que ela tá numa espécie de presídio, né, mas, é latino, o jogo é pra nós latino aqui, esse jogo foi feito pra nós latino, pelo que eu vi no trailer, né, GTA V é lá pros americanos, bairro americano, tudo, apesar que aqui também se passa em Vice City, mas o ambiente quando eu vi falei nossa é para nós é para o Brasil é para nós latino mexicano e por aí vai mas é o que eu senti aqui vendo o trailer, é para nós tá então ó, continuando ó o até o, o espelho aqui ó espelho não é um vidro transparente que você vê através do vidro ela na porta né não sei se toda a residência vai ter isso né esse embaçado no vidro né mas você vê que dá para ver através das pessoas andando, andando. Né? Modelagem, ó. a modelagem aqui tá redondinha, tá? Básica, não é tão caprichado que nos parafusos você vê que é meio quadradão, né? Mas tá, tá um pouquinho, a, um nível um pouquinho acima do GTA V ali, mas tá ali, né? Deve ser muita coisa que existe, né? Olha o cabelo dessa senhora aqui, que perfeição, mano! Olha, fio, ó, essas, esses, essas partes assim, né, você vê através, né? É muito realista se for um NPC. Tá muito realista esse cabelo. Tá top, tá show, mano. Esse cabelo assim, ó. Capricho tá muito bem feito mesmo, hein? Tá? Ó. Olha o balançado, ela balançando. E as mechinhas bem fininhas balançando. Você percebe isso? O capricho no, na movimentação do cabelo? Na. Aqui, ó. Olha essa movimentação no cabelo, ó. E olha que o vídeo passa tão rápido que não dá para perceber tanta coisa, mas olha! né Tá incrível! A água aqui, né os golfinhos. Né, a água tenta melhorar o máximo que der. Né, o pessoal quer o máximo realista possível. Mas ó olhando por cima assim, você vê uma, o golfinho aqui quase que sumindo. Né, conforme mais fundo ele vai, ele vai desaparecendo. A lancha tá quase voando aqui, né, aquela coisa de San Andras mesmo. Mesmo estilo. Né, ó, os pássaros, as sombras dos pássaros refletindo na água, meu né, filho, nossa outra coisa incrível é a quantidade de pedestres que eles colocaram né, tem um dobro do que o 5, o, o mano, o GT5 GT que eu falo, porque eu tenho que ficar maneira nas palavras aqui no YouTube para o algoritmo, mas não não né mas ó, tá top, as praias daqui, mano, muito top Praia parece praia brasileira, né? Que vai mostrar a cena. Então, olha aqui, ó. Vice City totalmente né? remodelada. Temos as nuvenzinhas padrão. há um aviãozinho passando a vegetação tradicional, um pouquinho melhor do que o do 5. Né, e o um mapa, a distância do horizonte é tanto o prédio que os prédios mesmo já se disfarçam, né? O fogo está bem forte aqui, aparentemente, né? O efeito de fogo, mesmo de dia. Ó, aquele fogo de efeito de fumaça como se fosse neblina para tentar dis disfarçar a distância do horizonte aqui o carregamento das coisas tá bem aparenta tá bem pesado né ah, o helicóptero como fica bonito é muito detalhezinho que eu estou procurando aqui com o meu olho de águia tá mas aqui ó, a modelagem dos prédios está muito boa também ó. muito detalhe carrega muito bem tá e é isso aí, ó. A, a, a vegetação. A grama parece que só é igual aos cinco 5. A grama tá do mesmo jeito. Vai carregar só quando você estiver bem perto com o personagem. Aqui você não vê grama nenhuma, não vê nada, né? Nem há aqueles pequenos arbustos. Mas vê os veículos na rua. Ó. Já vê os veículos aqui. Mesmo chegando perto. Tá? E por aí vai. É, o fog tá bem forte aqui. Hein? Acho que é muita coisa, hein? muita coisa aqui. Tamanho do mapa eu não sei, né? Eu acho que eles. O mapa eu não tenho noção nenhuma. Mesmo pessoal falando que o mapa vai ser de um tal tamanho vai ser maior, três vezes maior do que o 5, vai ser menor. Eu não sei, eu chutaria que poderia ser o mesmo tamanho ali próximo ou menor, só que algo que remete à lembrança do GTA IV lá. Que é um mapa pequeno, mas bem caprichado, bem modelado, bem carregado ali, ó, os polígonos ali, não é algo tão pequeno, eu não sei, eu não, não, nem vi se já foi divulgado o tamanho do mapa oficial, mas, porque o que eu tô vendo aqui, a modelagem dos prédios tá bem caprichada, ó, varanda por varanda, reflexo solar e nos vidros, tá, olha a modelagem 3D disso aqui, mano muito bem caprichada muito muito pesada mesmo ó. ó o interior parece que você vê lá dentro de cada quarto ó, as luzes lâmpada então eu acho que eles focaram muito no capricho da modelagem tamanho do mapa eu não sei né você vê os npc né ó aqui, na beira aqui não tá vendo os npcs aqui ó carregamento top né eles andando aqui, outra coisa aqui. Olha, olha essa vegetação que incrível. Né? Dependendo de cada ambiente, nem parece o, isso aqui nem parece GTA, né? Parece alguma cena do Discovery, né? Ó, os animais, vários animais, ó. Um crocodilo aqui, flamingo aqui, gaivota ali. Tem um outro bicho aqui que eu não sei o que é esse bicho aqui, ó. Ah, pato então a então a fauna está bem tropical por isso que eu tô falando mano tá parecendo isso aqui tá parecendo eu chutaria o Amazonas aqui hein né eu acho que eles tentaram fazer algo aqui para agradar os nossos olhares aqui para gente se identificar como se estivesse em casa mano é, é a esperteza da rockstar né eles vão para onde tá olha os coco agora isso aqui se você não falar que que lembra o Brasil né olha o a quantidade de NPC que está e assim eu espero que quando você for jogar e for andar pela praia ela esteja assim nessa muvuca, bem Brasil mesmo bem bem né tropical ou qualquer outro país latino-americano que é assim ó bagunça total tem muitas pessoas pessoas assim morenas assim igual, igual o Brasil você vê eles focaram bastante, né, ó, não é o padrão dele lá da América Latina, você vê, né, você toca, eu tenho que falar para vocês entenderem, porque às vezes o pessoal não, não capita essas coisas, mas assim que eu bati o olho, falei, nossa, mano, parecendo Praia Grande, Praia Grande, olha a sujeira aqui da, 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 dos, das algas Mamãe, o cachorrinho aqui, ó, o chihuahua correndo, quase que ninguém percebe, olha a animação do cachorro, é algo tão pequeno que quando eu vi, eu falei, meu Deus, isso aqui é... É, é Playstation 5 na certa. 4 não vai de jeito nenhum, mano. O 4 não vai conseguir reproduzir isso aqui de jeito nenhum. Olha isso, jet ski aqui na cara do gol pra você pegar e sair, mano. Caminhãozinho aqui, ó. Nossa, olha até. Olha, ó. Parece que ele que dá para pra ver os pedestres. Se você usar um binóculo, talvez você consiga ver até o final da ilha aqui, ó. Né, Bem estilo a Praia de Santos, mesmo, né? O pessoal deitado, NPCs com tatuagem. E uma outra coisa que eu percebi aqui é a variação. Não repete muita coisa, tem muita variação. Se Olha isso, é muito variada as roupas, os estilos, o porte físico, ó. Bem, bem, bem brasileiro. Apesar que tem umas americanas assim, mas aqui no Brasil é demais, ó. O cara metendo spray, ó. De, de repelente Olha muito detalhe, né? Até os que as os, os negócios aqui, eu lembrava da bom. As os guarda-sol, mochila, fone de ouvido, no chão uma mulher com celular aqui. Olha tanto de detalhes, mano. É o melhor, melhor lugar é Eu não vejo nada de americanizado, né? Só nessa praia aqui, ó, um um frame aqui tão pequeno, eu não vejo. Então, isso é que eu tô falando, helicópteros igual aqui, ó. Tem até aquele helicóptero lá que dá para pousar em cima da água aqui, ó, tá? E aqui o Porto de Santos, né? Então, ó, o um movimento da água tá muito bom, olha, né? A água que o pessoal parece que quer que capriche mais a água, a água tem que ser realista, tem que sair derramando pela tela aí e vazar e você poder beber, mano... Não é assim, não, meu Fih. A água, tanto. Olha o capricho. Tá bem feita a água aqui. Olha isso, ó. Esse brilho reflexo. Olha essa, essa, né isso essa esvoaçar das gotículas. Aqui a gente já tem um efeito de fog, de embaçada aqui. Mas isso daqui deve ser uma imagem da da Curtisene aí, né? Uma Curtisene. Tem um cara aqui, ó, dentro de, uma, um, de um outro veículo, né? Os veículos é, é algo basicão mesmo, né? Eles. Eu tô achando que esses veículos eles no 5 já era, tinha uma modelagem boa, mas eu acho que aqueles diminuíram um pouco mais a modelagem para poder ter um carregamento melhor no na engine aqui para poder colocar tanto veículo aparecendo nessas ruas aqui, hein? OK, ó. Mesmo estando em 4K, eu vejo muita muito, né, os eu não sei se no que que tá rodando essa, essa esse trailer aqui que eles capturaram a né, imagem né mas tá padrão 5. os veículos né eles têm que manter né não pode ir também ó que nem a trazer o um veículo ali ó. O cara parece que tá filmando aqui ó a moça aqui tá agora os NPC ficou top a modelagem ó, o vestido aqui ó 3D o cabelo da moça na verdade isso aqui é a é a protagonista principal, né? Que, que, que Eu acho que ela fica livre lá do presídio, né? Feminino. Olha esse cabelo no vento, olha o cabelo dela, ó. É a protagonista mesmo. Ó a pulseirinha de ouro brilhando. Ela já tá com cílios, então eu acho que você vai ter muita opção de personalização brincos, cílios, piercing, né, ó, e agora ela colocou uns cílios, uns brincos, parece ser a protagonista, não é possível que cada NPC do jogo vai ter essa função de cabelo esvoaçando ao vento e tudo mais, aí, aí é um capricho incrível, né, ó, reflexo solares nos detalhes do, dos fios de ouro aqui da roupa, né, fios de ouro que eu falei, esse brilhante, ó, Somente nas faixinhas brilhante, reflete a luz, mano. Tá muito foda isso, mano. Muito fogo. Fogo aqui no escapamento. Tá muito top. Iluminação de LED nos painéis do veículo. E esse retrovisor aqui? Retrovisor tá. Parece que até os retrovisores vão estar tá funcionais. Não sei se tá refletindo a perna dela aqui, ó. Parece que tá refletindo, né? o é um retrovisor só quando for jogar mesmo, hein? Para saber se estão funcionais no veículo. Olha aqui, ó. Um, né? Que frame bonito, hein? As paredes grafitadas, né? Ó. Tirando os veículos, você tirar os veículos daqui, meter uns veículos brasileiros aqui, pronto. Né? Uns veículos mais tradicionais da América Latina que nós um... Honda que é esses veículos mais padrão, Toyota Corolla, né? As paredes aqui, verde e amarelo, um gato aqui, ó, bastante grafite, igual aqui tem bastante, mas aqui é uma área mais de customização de veículos, né? Ó, uma loja, né? um veículo top, hein? Deixa eu ver, é que passa tão rápido que não dá para ver, ó. Tem alguma coisinha aqui no, no paralama, ó. Parece ser um encontro, né? Olha que da hora os NPCs, mano. Olha os detalhes, vai ser incrível, mano. Tá fodástico. O carinha com o um telefone tirando o certo aqui. É um encontro mesmo, ó. Entrada, ó. ó, de low riders, né? Lowriders, né? Hoje em dia tá ultrapassado, mas na época aqui da ambientação da lore do jogo, né? É, é a moda. As motos aqui. Tem moto. Tem umas motos mais esportivas. Tem as Shoppers. Tem um SUV aqui. Agora tem um SUV aqui mais novo. Olha ó, ó essa balada, mano. Que top, hein? Ó. isso daqui. Isso daqui. Parece aquele champanhe lá com foguinho lá. Que eu esqueci como é que se chama aquele champanhe lá com, com faísca pessoal põe na boca do champanhe vai aqui no Brasil tem essas baladas aqui também né aqui é bem padrão americano essas mulheres aqui acima e eu achei também impressionante olha a roupinha aqui ó não, a, a roupinha é bem estilo brasileiro né a calça jeans apertadinha salto e essas blusinhas aqui ó bem estilo brasil os óculos estilo Anitta tá Ó, ainda tem um andar ali em cima ali da mulher fazendo alguma coisa. Aparece tanta coisa tão rápido, ó. que tem um cara deitado aqui, ó, que ele mexeu o braço. É tanta coisa para você ver ao mesmo tempo que só em câmera lenta, né? Só em câmera lenta mesmo, mano. Né? Ó a animação do Olha essa animação do glúteo da mulher, mano. A animação 3D, o trabalho feito, olha. Olha o movimento do, do quadril, né? Como é que ele fez? Sabe que os NPC vão ter esse. Imagine, tipo o NPC, você dá um. Com um, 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 um artefato de fogo. Se você der no um, um NPC, ele talvez tenha algo bem a mais, o doll bem mais trabalhado. né? O doll é feito de animação. Né? Porque, olha, para esse essa NPC tá fazendo esse movimento aqui, ó. Você entra na, na, na balada e já vê isso, ó. Esse movimento de quadril, de cintura, tudo, olha que eles devem ter trabalhado muito nas animações rankdoll, mano. Né? Não é possível que isso aqui que estão demonstrando seja tudo Curitsenis. Que só dá pra ver só isso aqui você vai lá no jogo normal e não vê isso. Não é possível, ó. O cabelinho tá top, ó. O cabelo dele, dread, um efeito bacana. Bem modelado, 3D, tá bem. Não é, não é algo que parece um... Algo reto, né? Você vê que é, parece cabelo mesmo, né? Os dentes dourados, correntinha, 3D e tudo mais, ó. O rosto dele, a perfuração da, da textura da pele, né? Tá bem realista, as tatuagens. Aí tem um outro NPC. Ah, parece ser os membros de gangue, né? Olha a faixinha aqui na cabeça dele, ó. Deve ser os membros de gangue, né? Se cumprimentando, ó. Que você consegue ver, ó. E olha aqui. À noite, mas à noite né, já não é tão necessário aquele efeito de fog pesado assim, porque à noite você não vai conseguir distinguir as texturas de LOD com as texturas de, de aproximação real do, da, do cenário, né? Então não vai precisar carregar tanta coisa. A única coisa que você vai ver é tudo preto. E o que tem que destacar ao longe é a iluminação dos prédios. Olha aí, e sempre vai ter helicóptero voando até de noite, ó, e avião e a visualização dos veículos vai até longe hein top hein barco tudo a iluminação tá tá bem carregada mesmo a iluminação ó. olha as cadeirinhas nos prédios olha que da hora mano olha que top de longe você vê na, o NPC lá na varanda ó mano tá muito legal mesmo mas por isso que eu falei isso aqui Tá, esquece GTA V, mano. Esquece, esquece, matou isso aqui. Isso aqui matou o 5, mano. Tanto que eu tô vindo aqui, olha só, mano. Mano, se trocar todos esses veículos colocar veículo brasileiro, vixe, mano. É Rio de Janeiro todinho isso aqui, mano. Essa iluminação, esses coloridos, top, o cara com o celular na mão. Olha a altura que o cara levanta o celular. Um outro saindo aqui do veículo. O pedinte Gente bem cara de brasileiro também, todos farrapilho. As mulheres também aqui, ó. Olha, se isso aqui não um corpinho de violão brasileiro, isso aqui latino, né? Capricharam mesmo, hein? Capricharam muito, mano. É muito. Eu acho muito bacana esse, esse, essa urbanização, né? Que nem o, o mod lá urbaniza, que coloca bastante NPCs no cenário. Olha isso aqui, ó, as baladas. Deve ser top. Eu espero que as músicas também estejam top, top, top. hein? Porque a gente sabe que hoje em dia... É direito... Mas essa é a música talvez da época, da lore do jogo, né? De época, que são as melhores, é claro, né? As baladas eu gostei, né? Deixa eu ver de novo a balada aqui. ó Se tem alguma coisa de. Porque é tanta coisa para se ver. Não, é que é só uma. Mas é tão realista. Eu acho o que eu acho é tão realista, porque tem NPC que tem mão aberta, outros com a mão meio fechada. Será que os NPC também vai ter isso de movimentação de dedos? Porque ninguém presta atenção nesses detalhes. Se eles colocar essas coisas de NPC que tá variando, vai ficar muito realista isso, né? né? Vai ficar muito realista. A gente vê o NPC balançando a mão de um jeito que não é aquele braço duro de robô. Tem um arranque do bem. bem, bem, bem maleável o braço das pessoas, mano. Bem maleável. Você consegue ver muita coisa, mano. Em pouco tempo você consegue ver muita coisa, né? Principalmente o o caminhar das pessoas e tudo. Olha, a, a, os NPC, que nem eu falei, abre a mão, fecha as mãos, fecha um dedo, fecha um dedo, ó. Abre o dedo. Mas eu acho que no 5 também já tinha isso também. O então, olhar de cima. Ó. A água tá muito boa essa água, mano. Tá muito top, mano. Você conseguir ela interagir, né? O, a transparência dela com a profundidade do cenário, né? Onde é mais raso, você consegue ver a, o que tem aqui no fundo, né? As águas, onde vai ficando fundo, a água vai escurecendo e você não consegue ver nada. Tá muito top, hein? E aqui está uma distância bem longe aqui dessa, dessa visualização, né? Então você consegue ver os veículos, só que como eu disse, olha só, o cenário não vai, most vai mostrar só as texturas de LOD. Você não vai ver as texturas de quando você está perto, as texturas real nítida lá. Ó. Então aqui, ó, quando você vê embaçada a textura do asfalto, é, isso aqui são texturas de LOD, tá? Que é para você visualizar o longe, para não ficar pesado ao mostrar tudo isso, né? Ó e os veículos aparenta estar tá brotando estilo os veículos lá do, do Matrix do PS5 que era que tinha demonstrado no, na demo não né, parece que trabalha do mesmo jeito ó. mas você vê muito veículo bem olha a distância disso daqui que você consegue enxergar os veículos ó né? agora essa daqui ficou top também hein mano acho que esta personagem aqui é o, é o seu player, né como eu disse anteriormente deve ser possível alterar a cor do cabelo corte de cabelo tipo do cabelo, porque esse movimento aqui de cabelo que ela está tendo aqui ó olha esse movimento de cabelo é, é não é possível que todos os nmpc vai ter ser feito né. Ó. Claramente, aqui é um NPC. Aí você percebe a diferença, né? De longe, mesmo estando embaçado, dá para perceber uma diferença. Né? Mas isso aqui eu tenho quase certeza que é você. Esse movimento de cabelo, mano. Tá, olha. Como diziam os irmãos Piolongo, muita gente vai homenagear, né? Homenageio. Porque, olha. Olha as pintas. Olha como tá realista as pintas. Mano. Foi a sacada de gênio aí, o um NPC mulher. A sacada de gênio. né? E ao fundo, o cenário. Os vidros transparentes. Gostei da piscina aqui. O tiozinho não tá nem aí. Caramba, essa daqui com certeza é a sua player. Você de... Aqui eles devem ter alterado o estilo de cabelo. Pintou, né? Colocou um óculos, cílios, batom, blush. Né? Eu não reparei se ela tava... tinha essas pintas anteriormente, né? Mas, ó. Muita gente vai homenagear aí o bagulho. E a placa tradicional é de Vice. Muito top, hein? Olha. Isso aqui, ó. Aparenta ser um vídeo de televisão dentro do jogo. Mostrando, né? Devido a esse... esse parece que tem um, croma, um efeito cromático aqui, né? Embaçado. Talvez alguma parte de alguma missão que você vai fazer, né? Mas aqui... Como parece ser um vídeo passando de uma televisão lá dentro do jogo. Aí o, o a animação já fica meio estranha. Você vê meio estranho. Não tá tão realista igual estava no começo, né? Mas tem. Olha o carinha pegando o, o jacaré de dentro, né? Da piscina. Olha essa vegetação dessa residência. Olha a, a quantidade de... de, de, de flores de plantas variadas e cores, né, que enche os olhos, né. Isso daqui só o fundo de uma residência aqui, ó. A grama aqui, ó, já dá para ter uma noção de como vai ser a vegetação da grama, né, ó. Texturização da piscina, da água. Aqui de novo aquela animação do personagem, né, ó. do quadril, né, ó. Tá tá top, hein? Eles capricharam, eu acho que eles trabalharam muito nessa animação, né? Bem, uma animação bem top, hein E outra coisa, essa NPC também tem um, parece que tem um efeito no cabelo também dela. Olha isso aqui, ó, tá? Não sei se é você. Talvez deu deu a opção de você também alterar o tom da pele. Não sei se é o seu personagem, mas a a estrutura do corpo, não sei se é possível. Se for, mano, pare. Agora que eu vi isso aqui, ó, o cabelo dela, olha o cabelo dela, a franja. Olha que top no jogo. Isso aqui é PS5 e Xbox Series X, né? Com certeza, mano. Com certeza, tá muito, tá muito top isso, mano. Tá muito top. Tá muito top, mano. Esse efeito do cabelo tá muito incrível. Olha o carinha aqui dentro e esse cabelo. Nossa, parece que é de todos os NPC mesmo, mano. Olha, o cabelo até do outro aqui, ó, também balança, ó. Então todos os NPC vai ter isso, não é possível, mano. Agora que eu percebi. Caramba! O pessoal fazendo fuzoe. aqui é o é o fluxo deles lá, né? Não, não, não é fluxo. Não tem nada a ver com fluxo. Daqui é a zoeira deles mesmo, né? Que eu tenho um carinha filmando aqui o pessoal em cima do carro. Fazendo os drift aqui, isso aqui é antigamente a gente chamava de bota para estourar. A gente ia lá num, nas. nas garagens de caminhão lá que não tinha ninguém, ficava lá rodando com os Chevette, Opala, Ômega lá, bota, bota, bota para estourar, bota para estourar os pneus. Olha, já tem anos, hein? Eu era menino. Ó aqui, ó, o carinha filmando, ó, você na internet. Pode ser que seja você também, hein? Porque ó, o cabelo é o mesmo da loira lá, que, que apareceu na Apare... aparenta ser o mesmo, né? O cabelo loiro liso e as tranças lateral. Então, acho que talvez dê para você alterar até o estilo da forma do corpo da, da do seu player, hein? Porque o cabelo tá igual, né? Apesar que os NPC repetem tudo, né? Pode ir acabar repetindo, só muda a cor e tom. Os estilos das roupas tá top. Olha esse colorido das roupas, mano. No GTA, no 5, não tem. E até onde eu me lembro, não tem nenhum efeito de roupa candy. Com essa iluminação candy, ó. Com esse efeito candy. Aparecendo um, um, te um tecido de, de plástico. Olha que lindo esse tecido. Ó. Muito detalhezinho, mas tá muito realista. Muito realista, né? Olha, um jacaré, mano. É cheio de crocodilo, hein? Isso é um crocodilo ou um jacaré? Eu não manjo de, de, de distinguir esses animais não, né? mas ó entrando na loja, né? Eu só acho que as cores estão muito vivas, mano. As cores tá muito vivas, muito vivas. Se, se no PC der para diminuir um pouco a tonalidade da cor, igual eu coloquei aí no banner, né? tipo aqui, as cores estão mais opacas nesses vídeos, né? As cores aparecem mais opacas. Eu acho que parece mais realista ainda o jogo quando está mais opaco, não está aquele aquela coisa coloridona que arde no olho, né? O jogo em si eu acho que está muito colorido. Se tivesse só diminuir um pouquinho o nível do, do da das cores, né? Ó, deixar tipo assim, ó, fica bem mais realista. Eu acho que fica muito mais realista, né? Olha isso aqui, ó. Dependendo do frame, né? É que o veículo, como eu disse, revela que é um jogo. Se você tirar o veículo, deixar só o cara aí, ó. O tom aqui da, da, do colorido não tá tão forte. Então parece que tá compatível o tom de pele aqui, um, né? Um, a claridade mais clara aqui, mais escuro onde ele tá na sombra, né? Ó, parece bem realista. Tá? Mano, tá. Só só ele, só ele se, se tivesse a opção de diminuir a tonalidade de cor, né? Agora, olha isso daqui, ó. Muito, muita cor, muito colorido. Então não tá muito jogo isso aqui. E o que o pessoal quer é realismo, realismo. O mais realista possível. Nova geração mais realista. Se diminuir um pouquinho a cor. Né? Só é tipo, eu, eu printo aqui. Que nessa praia aqui, ó. Eu diminui a cor. Ó. Originalmente é assim, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Que eu tava fazendo esse banner para colocar aí na live, ó. Originalmente ele é assim, ó. Cadê? Cadê? Aí. Então, aqui o, a imagem original, eu diminui só um pouquinho a cor. Ficou assim. Tá vendo a diferença? Coloridão, jogo, né? A gente vê que é um jogo. Quando tira um pouquinho da cor, né, a gente vem aqui no ajuste de cor e diminui aqui, ó. Eu diminui a cor, tá vendo? Ó. Fica bem mais realista, ó. Olha isso. Tá vendo? Então, isso é na minha opinião, né? Agora, se eu colocar aqui ó essa imagem aqui tentar diminuir a cor deixa eu ver tá muito forte a a saturação do jogo né ó? muito forte original tentar diminuir a cor ó, já dá um outro ar tá vendo já dá um outro ar para a imagem é isso que eu tô falando né aqui não é free fire não é para ter umas cores tão forte assim né só no PC que vai dar para fazer uns NB Series lá, uns gráficos. Né? Olha o cabelo do cara, mano. Eu tô impressionado com o movimento do capilar, hein? Eu fico impressionado, mano. Todos os NPCs vai ter isso, mano? Todos os NPCs? Não, olha o tiozinho, velho. Eu, eu gostei para caramba, mano. Qualquer movimento que ele faz pulando com o carro. O cabelo, ó. Eu achei muito top esse cabelo. A pintura do veículo também tá top. Mas isso daí já tem desde nos antigos. A vegetação também tá bem bacana, carregada, né? Bem realista, né? A, a texturização, ó, o carinha sem roupa aqui dá para ver perfeitamente, né, ó, A texturização da, da pele, né, ó, Por exemplo, igual bem mais realista, fica igual o ser humano normal que usa bastante shorts e calça, então da cintura para baixo, a pele é branca. E um cara que vive sem camisa para lá e pra cá, o queimado do sol nas costas, ó, vermelho Avermelhada, a caberrareca, vermelhão, né? Ele de óculos, então a texturização da cor da pele tá muito top também, mano. Muito top, tá? Essa vegetação tá top, hein? Tá bem carregado mesmo, bem variado, mano. Capricharam muito, mano. Isso aqui é um jogo. Esse jogo aqui, meu amigo, não sei quanto é que vai custar, não. Mas se pedir 500 conto aqui no Brasil, esse joguinho aí de nova geração, aí, ó. Se sair por 500 conto. Se for nesse nível aqui, igual tá aqui, mano, acho que até que vale, hein. Porque os jogos que estão saindo 300 conto, 200 conto para trás aí, recentemente, são poucos, né? Tudo remake, remaster, não sei o quê. Um ou outro que. Poucos jogos que tem desse nível assim, igual tá aqui, né? Olha essa lamaceira aqui, ó. Isso aqui deve ser um festival, hein? Ó, de Monster Truck. Olha as caminhonetonas, os trucks aqui, o pessoal, né? É claro que o efeito de tela vai ter, né? Esses Passa um veículo e voa lama pra tela, ó. embaça a tela, né? E também os Npc todos sujos, ó. As lamas, isso aí já tinha no cinto também, de sujar a roupa, marcas, tudo, ó. Mas, caramba. Ah, as, as animações e expressões faciais tão top também, ó. A menina vem séria. Quando ela percebe que tá filmando, olha. Ela primeiro faz um biquinho, assim, parece que tá soprando e já vem sorrindo. A animação facial tá, tá, tá top mesmo. Ó. os dedos como eu falei né os dedos né cada dedo com seu movimento né aquelas mãos travadas a língua ó a língua isso é realismo ou não é hein? eu acho que eles escola que se espreme um pouquinho em rápido para ver quem é que pega mano que ó. ó a língua da NPC e provavelmente essa personagem com certeza é o seu player mano só pode né? Só que agora ela tá com o boné. Mas tá com aquele cabelo loiro lá que tem uns dreads aqui na lateral. Mas com certeza deve ser seu NPC, mano. Com certeza. O, o que você controla, a personagem principal aí, ó. para ter tanta animação assim, não é possível, né? Isso daqui se, é o jogo. O veículo aqui já entrega. Mas olha como parecia. <laughs> por um segundo, quem vê é pela primeira vez fala que é de verdade essa mulher, né? Da vida real, né? por um segundo, né? Olha a iluminação do sol, a potência que está brilhante, né? Isso é uma gravação, pessoal na festa, perseguições, polícias. Aqui é o outro personagem do jogo. Olha o nível de detalhe da texturização, mano. Tá muito top, mano, tá muito top e aqui é a sua player né, Piscana, a boca olhar, que já tá com outro modelo de cabelo, preto agora mas é carrabo de cavalo, acho que aqui é o... no começo, né quando ela sai da prisão e já vai fazer alguma missão de conseguir dinheiro, ganho status e tudo mais, dentro dos veículos, ó, texturização do banco de cor e tudo mais, tá boa também ah, aqui o retrovisor dá pra ver, ó Parece que o retrovisor agora tá funcional, topzeira mesmo, de espelho, hein? Ó, ó o retrovisor, ó. Vocês viram rapidamente? Finalmente agora temos retrovisor decente nos jogos. Olha aqui, ó. Deu pra ver rapidamente o retrovisor, hein? E aqui as lives, mano. Sinto muito, mas. Me esqueçam o GTA V. Pode esquecer. Ó, o carinha aí, o que top? Impeachment. As ruas. Bem legal, né? Olha esse detalhe dessa rua, mano. Parece que tem areia com barra aqui, concreto, cinema. E cimento né? que se emendam. A modelagem top, hein? sujeira, poça de água, mais entulhos. Como eu disse, a cor está muito forte, a saturação. Só isso. Esse monte de moto aqui não lembra aqui o Brasil aqui, né? O pessoal fugindo dos rolezinhos do fluxo. O Slow wide deixa eu ver aqui. Aqui, há uma cena. Dentro dos interiores, olha isso, mano. O interior, olha a modelagem de. Parece que foi feito objeto por objeto, ó, saquinho por saquinho, garrafa por garrafa. Não parece? Olha isso daqui, ó. A iluminação dos objetos de vidro. A modelagem 3D. Olha isso, a iluminação, o brilho batendo. Isso aqui é nova geração, meu filho. Né? A, iluminação, a iluminação. Não precisa nem falar que vocês já estão vendo, mas modelagem ficou bonito, hein? Foi lindo, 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 né? Até o dinheiro na mão dele, assim você vê as folhas entre as os papéis das notas, né? A iluminação é muita coisa para se ver, hein? Muita coisa mesmo que o olho se enche, né? A modelagem, os fio, modelagem dos fios, modelagem dos fios. Imagino. Trabalho que deu pra fazer isso, mano. Olha as pué, Como parece realista. Até a brechinha da tampa. Ó. Não é aquela coisa quadrada, aquela modelagem quadrada, né, mano? Que já tem um cenário também de novo, né? A vegetação. Olha essas ruas como estão bem carregadas de props. Props são esses objetos de cenário. Ó, sujeira, cones, pedras, alguns olho de gato que a gente chama aqui de olho de gato, esses refletivos aqui do chão, né? Aqui é uma loja de, arma. aqui ó, que eles devem ter pegado algumas coisinhas aqui, ó. As antenas, né? De telefone, de, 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 energia, né? Só os veículos que eu, eu tô achando meio fraco, né? né Estou achando muito fraco veículos. Mas deve ser aquilo que talvez seja por causa daquilo que eu falei, mano. para poder carregar tanto veículo no, no mesmo tanto, né? O, o processador não pode sofrer muito, né, mano? Mas tá aí. As rodas estão bem redondinhas, tudo. Sujeira na lateral, reflexo. Mas os veículos tá padrão 5 mesmo. Pelo que eu tô vendo aqui, né? Claro que tem um capricho a mais em alguns pontos de modelagem que eu já tô vendo aqui também. Mesmo estando embaçado, dá para visualizar aqui alguma coisa. Aqui, ó. Olha os detalhes aqui, ó. Esses reflexos solares no, nos metais cromados do veículo, né? Mas a modelagem em si, mano. Isso é bom. Se é, é os veículos da época, né? né? Agora a personagem, mano. Fiquei abismado, hein? Eita! Ah, agora que eu percebi que os dois estão juntos aqui, ó. Olha essa iluminação na pele dela. Ó. Olha a iluminação. Como tá realista? Diminui um pouco a cor, a saturação, Para você ver se não parece um filme. Olha! Então você vai. Será que você vai ficar alterando entre os dois personagens? Ou, ou você vai ficar só com ela e o cara vai te acompanhando, hein? Olha se. Eu acho que dá pra alterar, mano, o tamanho do quadril no jogo, hein? Sei não, tô com, tô com suspeito de que vai dar pra alterar sim, né? Conforme você vai avançando a estrutura do, do corpo, ia ser top, hein? Quem é esse cara aqui? Tudo bem nítido, né? Os adesivos nas portas, ó, não é mais aqueles adesivos embaçados. Tá bem nítido, mesmo estando embaçada que a imagem aqui que eu parei num frame aqui, ó. Hã? Tirando esses veículos, ó, você vê que o veículo não tá algo tão top, assim, realista, nessas rodas de plástico, né? Mas, a única coisa que tá matando no cenário aqui, ó, tirando a imagem dos veículos, ó, o jogo já fica lindo, mano. Lindo, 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 ó. Ó. Nossa, olha esse pano. A curvatura do pano, quando ela vira o pescoço, com uma companha. Mano, e é isso aí, galera, vamos esperar até... 2025. Agora que a gente vai entrar em 2004, tem que esperar um ano, meu Deus, um ano! Pra que que eles fazem isso aí, ó? 2025, pra que que. Mano. É só pra mesmo, hein? E é isso aí, galera. Vou deixar o link aí na descrição. E até o próximo, tá? Próximo trailer aí, beleza? Então. Fui. que isso aqui é um, com certeza vai ter mais para estigar, estigar, estigar e quando lançar meter a facada lá, ó. toma, tá aqui, nova geração, né? Rockstar é assim. Você viu lá a trilogia lá a facada lá da trilogia, uma bosta daquela lá que agora vai sair para mobile, né? Beleza, então galera, então fui.